O bruxismo é um comportamento, ele ocorre a nível do sistema nervoso central, e não é uma doença, e sim um comportamento. Portanto, é importante entender qual o mecanismo, o que está gerando esse bruxismo, tá? E nem sempre não é correto o uso de placa e botox. O uso da placa é muito específico para um tipo de bruxismo.